Eles conseguem, mas têm que pintar com eles, as cartas são deles. É forte, mete para a esquerda. Não há mais nenhum. Tem 3 do lado de cá. Tem? 3 do lado de cá. Mais um para a direita. Olha lá, tá aqui em cima, não dá pra ver ali. Não. Vou passar 2 mortos neles. Atenção, atenção. Está morto. Não tem aquele ao pé da... Está lá mais um, né? Vai. Morto?
Hoje foi no campo dos SWAT, Uzi Airsoft, toca a subscrever, a ver os vídeos. Para a semana a mais. Fiquem bem.